Eu tô aqui jogando esse Kogama. Kogama, eu sei, o jogo já faliu faz tempo, mas tô reativando memórias antigas. Faz tempo que eu não jogo. Se continuar assim, se for desse jeito, eu volto pro Roblox. Não era um fugir de hospital, maluco? Ok, estamos aqui, galera. Faz tempo que eu não jogo esse jogo. O doutor ficou maluco, vamos fugir. Toma só. Desgraça. Eu não consigo fugir, tá bom. Acabei de acordar. O doutor ficou maluco, vamos fugir. Meu amigo do céu. Eu não sabia que se segurasse o pulo. Eu realmente não sabia que se segurasse o pulo, ele pulava mais alto. É, faz tempo. Eu não disse que faz tempo que eu não jogo esse lixo aqui. Esse Kogama. Eu jogava Kogama porque eu não conseguia jogar Roblox. Porque meu celular, eu já disse, meu celular era travado. Não aguentava nenhum. Minecraft. Desgraça, meu. Não. Oi, galerinha. Meu nome é Joãozinho Gameplays. E eu vou gravar uma gameplay de Kogama. Nesse parkour. Nesse parkour aqui. Todo retardado, todo bugado. Não. Muito alto, ele pula. Mano, é muito difícil. Eu não sei como é que eu conseguia.